1 Tessalonicenses capítulo 5, versos 16 a 18, dizem assim: Regozijai-vos sempre, orai sem cessar, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Entre as várias instruções do apóstolo Paulo para os tessalonicenses, essas três nos chamam a atenção de uma forma muito especial: alegrar, orar e ser grato. A alegria é uma marca do cristão. Não a falsa alegria que o mundo oferece através das riquezas, das drogas ou dos prazeres, mas uma alegria que está baseada numa paz e numa satisfação que são adquiridos somente quando estamos em Cristo. Esse foi um ano difícil para muitas pessoas, e talvez você esteja enfrentando uma situação complicada na sua família ou nas suas finanças, e por isso acha que não tem motivos para se alegrar. Neemias capítulo 8, verso 10, diz para não nos entristecermos, pois a alegria do Senhor é a nossa força. Deus tem poder para restaurar a alegria na sua vida, independente das circunstâncias que você tem enfrentado. O Senhor é aquele que te sustenta no deserto. Alegre-se, porque Ele mesmo te escolheu, te salvou e vai suprir todas as suas necessidades. A segunda orientação de Paulo diz respeito à oração. Ele nos fala em orar em todo o tempo. Oração vai muito além de uma conversa com Deus, como nós aprendemos. Oração fala de relacionamento. E quando o apóstolo diz, orai sem cessar, é uma recomendação para que o nosso espírito esteja sempre em sintonia com o Espírito de Deus. Não podemos ser espirituais somente durante os cultos ou apenas dentro da igreja. Orar sem cessar fala de uma comunhão incessante com o Senhor. Fale com Deus, ouça a voz de Deus revelada na palavra e ande em obediência a Deus, praticando a palavra. Em Jeremias 33, verso 3 está escrito: Clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que não sabes. Em Jeremias 29, 13, o profeta diz: Buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Finalmente, Paulo fala sobre sermos gratos ao Senhor por todas as coisas. Em tudo dai graças. É muito fácil dizer que tem gratidão a Deus se você está com saúde, com dinheiro, cercado de pessoas que te amam, se você está empregado, ou seja, quando tudo vai bem na sua vida. Mas a verdadeira gratidão é provada quando enfrentamos a perda de uma pessoa muito querida, quando passamos por tempos de escassez nas nossas finanças, quando os nossos relacionamentos são abalados ou quando a nossa família é atingida por algum problema. E mesmo que tentemos com todos os nossos recursos, não encontramos solução. O verdadeiro amor e gratidão a Deus são revelados em meio às adversidades. Portanto, ainda que estes sejam dias difíceis, erga a sua voz e agradeça ao Senhor. Eu quero orar por você. Pai, obrigado porque o Senhor nos permite experimentar a alegria em nosso coração, mesmo em meio às lutas e às adversidades. Devolva a alegria a essa pessoa que perdeu o sentido da vida por causa da perda de alguém que era muito querido para ela, ou por algum outro motivo. Ensina-nos a orar em todo o tempo. Que tenhamos prazer em nos relacionarmos com o Senhor, em falar contigo, em ouvir a tua voz. E que sejamos gratos ao Senhor por todas as coisas, mesmo em tempos difíceis, pois sabemos que as aflições fortalecem a nossa fé e nos aproximam mais de ti. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. Eu sou Edivaldo Oliveira e esse foi mais um Minuto com Deus.